bem-vinda a Interlagos, a minha casa, mas queria já aqui dos filhos, tudo certinho, duas provas. A do sábado, que conta com o peso do sucesso, que é aquele que lidera o campeonato, carrega 30 quilos a mais dentro do carro. O segundo, 25, o terceiro, 20, o quarto, 15 e o quinto, 10. Essas são as regras novas para o campeonato, para tentar manter a igualdade. No domingo, corrida do milhão, onde a gente não tem o lastro do sucesso e vai com tudo para tentar esse milhão. São duas provas que, logicamente, valem pelo campeonato. Tô com você. Acelerados, olha que dia hoje, a gente estava vendo ali as imagens na tela, né? Cada grande ultrapassagem, todo mundo se enroscando, porque secou no final e nós fomos para o pneu slick numa pista ainda banhadinha. Então tive momentos assim excelentes dentro da prova. O sétimo lugar foi recompensador para quem largou em 13º. A análise é que nós estamos perdendo um tempinho na subida, parece discurso de perdedor, né? Mas a gente tem que lembrar que eu estou levando 30 quilos de lastro no carro por ser líder do campeonato. Então, vou falar pra você, pega uma bolsinha de 30 quilos e dá uma passeadinha, o motorzinho também sofre. Mas, sétimo lugar, e amanhã tem mais com 1 milhão sem esses 30 quilos. Vambora! Thank you.
Eu estou muito feliz de fazer parte da equipe que eu estou esse ano. É, o carro tem se comportado muito bem, o Toyota Corolla. Está dando tudo certo, graças a Deus. Sair daqui vencedor da Corrida do Milhão e líder do campeonato são coisas que eu sempre almejava. Então eu sou muito feliz, muito grato. Também sou grato de poder ter ganho essa Corrida do Milhão e saber que estou ajudando com as ações de doação, né? Salve acelerados, domingo de milhão e que milhão disputado! Muita coisa acontecendo. Acabei largando em 22º. A razão de ter escapado demais na classificação, uma pista ainda molhada pela manhã, não consegui a melhor temperatura dos pneus, sendo assim larguei em 22º, mas aí o que acontece? Meu carro não estava gerando temperatura no começo, mas gera no meio e anda que é uma beleza. Eu fiquei muito feliz com o rendimento do carro e essas lágrimas aqui foram de emoção, porque afinal de contas na última volta ainda um retardatário acabou atrapalhando o que poderia ser uma disputa pela terceira posição com fanpush acionado. Então aproveito para agradecer o voto, a chance que vocês me dão de poder lutar um pouquinho mais com um cavalo a mais, porque foi muito legal. A quarta colocação ainda veio como uma gratificação de um fim de semana que valeu a pena, e hoje sem os 30 quilos o carro voava nessa reta. Tamo junto, acelerados!